aí, pessoal, aqui que é o famoso nado que a gente veio aqui para mostrar para vocês aqui. Muito bonito. Show de bola. É um piscinão natural. Não tinha não, colocaram agora, não foi? Uma escadinha. Vai ficar famoso ali, não sei. Viva, ame, divirta-se, ouse, seja feliz e agradeça. Muito bem, show de bola. Tenho certeza que eles vão gostar aqui no meio desse. Essa aqui é outra parte que a gente também banha aqui, né, Domingos? Muito bom aqui também. Olha, para criançada, então, gente. Nem se fala, aqui é rasinho. É, na verdade é uma piscina natural. Isso aqui é presente de Deus. Não precisa nem ser rico para ter uma piscina. Aqui é de graça. Porque para construir uma piscina grande aí, só barão mesmo. E aqui não. Aqui deu para nós de graça, ó. Só não aproveita quem não quer. Maravilha. Daqui da ponta na outra é tudo rasinho aí. Dá para tomar banho tranquilamente. Show de bola. Olha que coisa linda, gente. Vim aqui só pra gravar esse vídeo pra vocês aqui, viu? Deixe seu joinha. Se inscreva no canal, é você que não é inscrito. E você que é inscrito, muito obrigado. Continue aí comentando, me ajudando. E vamos que vamos. Aparentemente tá frio. Você vai banhar? Vai. Corajoso, rapaz, aqui, ó. Isso, esse aqui é o nosso amigo Domingos. Meu amigo, meu irmão. Joga duro aí. Praticamente da família. Né, Domingos? Um alôzinho pro pessoal, moço. Fala, galerinha do YouTube. Um abraço pra vocês. Estamos aqui no nado hoje, curtindo aqui, fazendo um trabalho aqui. E é isso aí. Isso aí, Domingos. Valeu. Isso aqui no final de semana tá lotado, pessoal. Isso aqui, final de semana, tanto aqui como lá do outro lado, tá cheio de gente. É que com essa pandemia também deu uma diminuída, né? Mas mesmo assim, o pessoal vem com a família e ficam todos separados, cada um no seu canto. E aí dá pra aproveitar. Olha que bem feito, né? Artesanato aqui de primeira. Muito lindo esse quiosquezinho aqui. Pequenininho, simples, mas as crianças se divertem bastante aqui. Esse escorregadorzinho aqui. Eles fizeram aqui um quiosque em cima do engenho, mas o engenho é isso aqui, ó, com as moendas aí, ó, de madeira. Olha só as moendazinhas, onde uma encaixa na outra, esses dentezinhos vão empurrando uma moenda dessa daí, né, e a cana vai aí dentro. O pessoal vai colocando a cana, os bois, quando é com os bois, vão colocando esse cabeçalho, ele vai girando aqui e a cana vai entrando e saindo por outro lado. E a garapa vai escorrendo aqui, né, no coxo que tem, esse coxo aqui, ó. Aí a garapa escorre por aqui. Ela escoa aqui, coloca uma vasilha aqui embaixo. Olha, um carro de boi aqui, gente. Carrinho de boi antigo, velho aqui, ó, largado. Tudo que é da roça nós temos prazer de mostrar. Lindo, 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 maravilha. Isso é bom demais de se ver. Olha o outro se ajeitando ali. Tirando foto ali. Ô, rapaz. Esse cabra novo é cheio de ilusão. Aí, ó. Esse aqui é pra mostrar pra namorada, né? Rapaz. Depois que casar aí, ele vai ver. É brincadeira, viu, gente? Casamento é coisa boa, senão minha esposa
ouvir isso aqui, meu irmão. O cabo da vassoura vai comer feio. Minha esposa é uma bênção de Deus, rapaz.